passarão em Minas, frente civil. A estilista Patrícia Mota vai apresentar sua coleção de inverno na sexta, mas já vai antecipar aqui pra gente algumas tendências. Patrícia, o que você roubou do seu desfile pra mostrar pra gente? Eu trouxe uma pincelada. O tema da nossa coleção se chama Luz. E, então, exploramos muito brilho, né? Cores metalizados, peles, e com pitadas de cores especiais, como pink, violeta. Eu acho que eu vou trazer, assim, uma novidade para iluminar mesmo a vida das mulheres. Beleza, a gente está com uma modelo aqui, ó. A Andressa, maravilhosa. Olha só que linda, gente. Ela está usando uma legging de couro, no couro metalizado prata, com colete de pele. E uma segunda pele pretinha, né, para compor o look mesmo, num cinto duplo no campinho. Agora, o que sempre chama atenção respeito à moda, por exemplo, vai usar pele no inverno, mas é uma pele artificial, né? Não, é uma pele verdadeira. Verdadeira? É, a nossa marca só trabalha com pele verdadeira. Ali, no caso, é pele de quê? É pele de coelho. Pele de coelho, né? E vai usar a pele? E o nosso couro é sempre o plongê, que é a pele de carneiro. Agora você sabe da Elsa Maravilha, que está aqui com a gente também, que tem um estilo único, conhecido no mundo inteiro. Como é que você trabalha esse lance da moda, Elsa? Olha, o meu lance é o seguinte. Eu gosto de coisas culturais. Eu gosto das culturas. Porque a cultura, ela é elegante. A civilização, nem tanto, né? Aliás, o que surgiu por causa da civilização. Eu acho que depois que a gente aprendeu a fazer as necessidades no vaso, a gente ficou cafona. Não, então eu pego coisas culturais, coisas lá do passado e remeto para o futuro. Né? Gosto, por exemplo, de me basear nos vikings e remeter para o futuro. Gosto de me basear no kabuki. Né, no kabuki japonês. Gosto de fazer essa viagem cultural. É uma viagem cultural. É uma viagem. Vários estilos, escolhe uma roupa, sempre chama atenção. Embora o que você falou, eu achei interessante, talvez até ela concorde comigo, que esse negócio de moda vai e vem também. É, com certeza. Você pega, assim, por exemplo, falou que pega uma roupa lá, sei lá, dos anos 70 e coloca agora, essa roupa já está na moda de novo, vai vir. Por isso é que mulher guarda tanta bolsa no armário. É, também. E cultura e moda tem tudo a ver. É. Eu acho que é uma coisa dúvida. Assim. Ronaldo Fraga, inclusive, é o mestre de mostrar isso, né? É. Pra mim, ele é um arqueólogo, ele vai lá, chafurda na cultura mineira e brasileira e vai fazer a moda a partir disso. E como ele mesmo disse, que a moda não é modelo de um lado para o outro, né? Uhum. Então, eu realmente, nesse ponto, a gente é da mesma enfermaria, sabe? É, não é simplesmente roupa, né? É algo mais que isso. É verdade. E a moda está em tudo, né? Não só nas roupas. Né, acho que no comportamento, dentro da sua casa, não é verdade? Sim, estilo de vida, né? Estilo de vida, exatamente. Sim, claro, eu gostei muito da tua roupa, muito legal. Eu gosto muito de couro, eu acho muito bom, muito bom. A curiosidade também em relação à moda é que essa criatividade, ela passeia por tudo, né? Você falou que ela passeia por culturas, por épocas. Agora, qual que é o limite, assim? É difícil imaginar aquele limite entre o que vai ficar, eu não vou dizer brega ou cafona, alguma coisa assim, mas é o que vai ultrapassar aquele tempo em que a pessoa está, vai ultrapassar demais. As pessoas, por exemplo, não entendem essa tendência, falam, não é possível, isso vai usar, alguém vai usar esse tipo de roupa. Isso tem sentido? É, normalmente, né, tem muitas peças conceituais, principalmente para de filhos, né? Mas sempre que eu estou criando assim, a minha primeira busca é do nome do tema, né? Que eu peço assim, para Deus me dar. Minha equipe já está comigo há muitos anos, Natália, né, conhece a gente um pouquinho. É verdade. Então, a primeira inspiração eu fico buscando o tema. Então, o tema dessa coleção foi luz. Então, a partir que veio esse tema luz, a gente já começou a introduzir os brilhos, os couros metalizados, porque o couro é nosso DNA. E daí a gente fomos associando no rock barroco, nos anos 70, daí começa a pesquisa. E a roupa da Patrícia Mota é exatamente isso, é muito mais do que a tendência mundial. É realmente, assim, aquela mulher que eu imagino, aquela mulher que, né, que eu como que eu falo? É tipo assim, eu tenho que passar o que é dentro de mim, da minha coleção, sabe? É uma coisa, assim,
Bem próprio mesmo. Não, eu acho que tem coisas que são atemporais. Atemporais, exatamente. É, o que não fazem parte da moda. O que foi ontem é hoje. Quer dizer, de repente tá lá estragadinho, velhinho, mas tá bom. E aí, não ficou ultrapassado. Porque ficar velho é bom, ficar ultrapassado não. Agora você, quando você chega na sua casa, você tá lá, eu abro um armário lá, escolho alguma coisa rapidinho. Você não, você tem que dar uma olhada, dar uma pensada, não, eu vou... combinar esse vestido aqui com essa calça, com essa bota e vou pendurar essa coisa verde aqui em volta. Como é que você faz para escolher? Olha, por exemplo, quando eu vou viajar normalmente... Bom, eu ando assim na rua, né? Uhum. Assim como vocês estão me vendo, né? Sempre com... Eu tenho que ficar bonitinho. É, agora, por exemplo, um evento, eu vejo que lugar que eu vou primeiro. Em uhum. que lugar... Para que lugar que eu vou? É... Qual é o mote? Você falou, você fez luz, né? E qual é o mote do lugar? O que que é? E qual é a coisa... O que eu quero passar para esse lugar? Entende? Mas normalmente é fácil ou você tem dificuldade, fica na dúvida? Eu sempre levo duas opções. Porque não é questão de dúvida. É que, às vezes, o que eu penso hoje, amanhã não é mais. Uhum. Porque não é simplesmente botar uma roupa. Uhum. É, porque hoje eu tô assim, amanhã eu posso não tá. Hoje eu posso ser uma prostituta, amanhã eu posso ser uma santa. Cada hora é uma coisa. É verdade. Então, isso faz parte da alma da gente. E agora a gente vai convidar vocês para a gente assistir uma reportagem aqui pelo seguinte, porque o luxo não está só naquilo que a gente veste, não, né? Há muito luxo também no novo estilo de morar dos milionários. As mansões agora são verticais, em vez de casas, prédios que tomaram conta da paisagem aqui de Belo Horizonte e redondezas também. Os mínimos e os grandes detalhes fazem toda a diferença para quem busca muito conforto e pode desembolsar, claro, né, alguns milhões de reais. Quem não gostaria de morar em um apartamento desses, hein?